decibels. Esse carro, mano. Vou passar pra galinha de dentro. Inside, inside. De bola, Spotter falando direito. Aqui embaixo, acho que é o que eu tava falando. Né? The lap was a 49.83. Louco, né? Pascal,
The lap was a 48.71. Certamente vai sair um update. Os mostradores. Como que é? Sequencial, por acaso. O áudio está bem baixo aqui. Thank you.
Outside, outside. Bacana, meu, bacana.
sentido. That was a 28.91.